Olá pessoal, tudo bem? Yuval Harari em Sapiens, uma breve história da humanidade. Ele nos alerta de que a principal característica da linguagem humana não é transmitir informações sobre uma realidade objetiva e concreta, mas sim de transmitir informações sobre algo que não existe. Quase todas as espécies possuem a capacidade de transmitir, de um membro transmitir ao outro informações sobre o que está acontecendo, sobre o que está ocorrendo. Somente a espécie humana é capaz de transmitir e acreditar em informações inexistentes. Há 70 mil anos, essa capacidade de crer naquilo que não existe irá se agigantar a partir de 70 mil anos. O Harari chama isso de revolução cognitiva. O homem passa a acreditar em coisas que não existem e cada vez mais. E deste modo, ele criará deuses, mitos, lendas, religiões. É a única espécie no mundo que crê e transmite essa crença em algo que não existe. Qual a vantagem disso? A vantagem disso foi que enquanto o Homo sapiens estava envolto, completamente isolado numa realidade concreta e objetiva, ele só conseguia montar grupos pequenos, de no máximo 100 a 150 pessoas, a partir do momento que ele começa a acreditar no mito fundante, a partir do momento que ele começa a acreditar num Deus poderoso, a partir do momento que ele vai formando os credos religiosos, ele começa a juntar mais pessoas com ele que partilham dos seus mitos, que partilham das suas as mesmas lendas. E com isso, ele vai formar grupos enormes, de centenas, de milhares de pessoas. E esses grupos irão cada vez mais exercer um papel de domínio sobre a natureza e os demais animais. Esses grupos unidos poderão então levantar cidades, construir países. O Harari diz: não há deuses, não há nações, não há justiça, não há direitos humanos. Tudo seres imaginários. Tudo criado graças à nossa capacidade de crer em algo que não existe. O mundo tal como existe, o mundo humano tal como existe, está estruturado sobre fés. Fé religiosa, política, econômica, jurídica, moral. Será a crença no Deus da floresta, no Deus da árvore, que fará com que acreditemos de que um papel pintado tem valor? Que ele poderá comprar uma casa, um carro, pagar uma viagem ou apenas ser guardado no banco para nos trazer mais tranquilidade. Assim como no passado acreditávamos que o Deus que habitava aquela árvore nos atendia, hoje acreditamos no poder que é conferido ao papel pintado, o dinheiro. No passado, os Homo sapiens se reuniram em torno dos seus mitos,
dos seus deuses, e deste modo eles se tornaram centenas, milhares, e puderam dominar a natureza e os demais animais. E depois, futuramente, passaria a dominar outros Homo sapiens diferentes, que adoram outros deuses, que têm a pele de cor diferente, uma língua esquisita, hábitos e práticas não muito recomendáveis, uma bandeira diversa. Tudo isso seres imaginários. Tudo isso criado pelo nosso poder de crer em algo que não existe. Desta maneira foi que nos distanciamos dos outros animais e passamos a constituir a cultura. A cultura, lembra Harari, a cultura nada mais é do que o compartilhamento de realidades imaginadas, de ficções compartilhadas. Tudo isso nascerá graças à nossa capacidade de crer em algo que não existe. Somos bons contadores de história, bons crentes nas histórias que nos são contadas. Não conseguimos viver sem os seres imaginários. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!